os meus ratinhos, senão vou perder o show. Os mortos não passam.
Show do século! Hoje, às 22 horas e às 7 palcos do show.
de todos os órgãos. Thank you.
Muito bem, meus lunáticos sanguinários. Recebam com uma grande salva de palmas o Mercaleiro! Um, dois, três, quatro! Se prepara pra batida, bandicoot! Fica longe do meu robô! O que é que foi, hein? Não gosta de metal pesado na cabeça? O show tem que continuar!
do jeito difícil. Minha linda criação.